Festival Psicodália 2018. Acabou já, mas a gente filmou A e gente vamos comentar. desmontou. Rampamos depois do festival. E a gente vai comentar os shows. A gente filmou. É, daqui a pouco já vocês vão conferir. Fiquem aí. Então a gente. Domingão, já começamos com plá aqui nesse palco, né? Foi. Outro vizinho nosso. Outro vizinho de camping. Boa! A gente viu ele tocando Ah! aqui, aí a gente chegou no cinema lá, tava tocando o documentário dele lá, tá ligado? Daí no final ele se ergueu assim, escreveu pra galera. Ele tocou aqui no domingo às 11 da manhã, foi nervoso. E daí aqui também, a 1 hora, foi o aminoácido, que é de Londrina, nervoso. Aminoácido, vale a pena conferir também. Estrela Leminski e Théo Ruiz no palco Sol, já as três. E Joyce Silhueta, nervosamente. Ah, não, foi o último do palco Sol, Aninha Martins, às 7 horas, que foi legal. Foi sensacional. E logo depois, às 22 horas, teve o Zé Ramalho no domingo, a noite do Zé. Show lotado, choveu. Todo mundo tava lá. Todo mundo tava lá. Essa noite foi a que choveu um monte, meu. Apertou mesmo. Nossa, molhei minha bota, o bagulho tava louco. Lá não Meu dava nem pra filho, dançar, velho. só aqui. Confraria da Costa depois. Que pedrada, Aí Confraria da Costa. espalhou, né? Mesmo com chuva, daí a galera teve que sair pra Espalhou. fora pra dançar, Pra assim, dançar, tipo. porque ali ninguém fica parado, hein? Confraria da Costa é nervosa também, vocês vão curtir o vídeo, ó. Pata de Elefante, sensacional, abrindo o palco dos Guerreiros no domingo. Pesadão. Pesado. Pata de elefante. Os caras mandam. É bem essa. Pata de Elefante, pesado. Nossa, os caras mandaram bem. Depois Graviola, foi sensacional também. Graviola, vale a pena. Um som diferenciado, eu acho que é o. Tipo, os caras vão bombar que nem Tecnobrás, que foi depois deles. Que uma banda sensacional, combinando sopro com um instrumento novo, que eles. Novo não, diferente. Eles imitavam um eletrônico, só um. Como é Um que é? eletrônico orgânico. Orgânico, verdade. Não, uma coisa sensacional. Fino. Você entrava na música, tá ligado?